Esta linda planta se chama vinca. Em seu estado, qual o nome que você a conhece? A vinca é uma planta medicinal também conhecida como boa noite ou unha de gato. A vinca serve para ajudar no tratamento de hemorragias, problema de pele, problema de circulação sanguínea e diabetes, e anticancerígena. Observe. A vinca é uma planta medicinal tóxica, sendo que seu uso apenas deve ser orientado por um médico. É uma planta anual e perene, floresce quase o ano todo. Além dos seus benefícios medicinais, é uma planta maravilhosa que vai deixar o seu ambiente mais bonito, mas é de suma importância evitar contato de crianças ou de animais de estimação com a flor. A ingestão pode ser perigosa. Cola na dica.